fin de confesar que eu tenho câncer. Não tô aprendendo com mal. Isso não é nada. Vamos comemorar, pois eu tenho 15 dias de vida, coração. Eu aprendi a dar valor à essência. Do se mornar, por isso eu peço a você. Leia o acendedor da sejona. Pensamento positivo, porque da vida já retirei o que preciso. Eu aprendi a dar valor ao essencial, como a uma flor e ao disco do simbolar. Por isso eu peço para você. É melhor que ser bebê. Namastê, namastê.